Ela é distante. Não era para ser assim. Vai, Mac. Está logo ali. Se alguém podia dar um jeito em tudo, Joel, sabia que seria você. Ok. Estamos procurando uma fonte de energia. É o único jeito de reativar a nossa base. Gravou o cheiro, Mac? Então vamos à procura. Sim, minha exoarmação está funcionando. Os propulsores estão recarregando como deveriam. Ali, uma abertura no topo daquele penhasco. É por onde vamos. Nucleobites catadores. Oh, por que estamos atacando? Armações velhas de Nucleobots. Parece que os bots catadores fizeram uma limpa. Frente, Mac. Estou atrás de você. A maioria das pessoas da Terra viu fotos de Éden distante e não viu nada além de pedras e areia. Mas alguns de nós viram um futuro paraíso. Cuidado, garoto. É uma longa descida. Parece que o robô da célula de energia sumiu dessa porta. Aquele carinha deve estar... Você. Vamos colocar você de volta no suporte. Entra ali. Mac, escuta. Ouviu isso? Mac, volte aqui. Vamos, por aqui. Estou indo, Mac!
O Mac deve estar do outro lado da porta. Vou tentar de novo. Agora sim. Oh, Mac. Vou te buscar, amigo. Tente ter mais cuidado. Não vamos encontrar muitos robôs amigáveis aqui. Uma fã de aranhas. Acho que acordamos uma colônia inteira. Mais delas. Delas. Você reparou nas armações delas, Mac? Estavam todas corroídas. Também não gostei, mas precisamos ir em frente. Outro robô de célula desaparecido. O que assustou eles para fora dos suportes? Vamos fazer uma busca. Grava o cheiro, Mac. Não se preocupe, não vamos te machucar. Pronto, melhor assim. Eu sei, também estou ouvindo. A fonte de energia deve estar perto. Mas projetamos os dois para serem sempre leais e protegerem humanos. Estou tendo leituras muito estranhas da fonte de energia. Será que de algum jeito está afetando os outros bots? Vamos, Mac. A fonte de energia é por aqui. Meu extrator deve funcionar nessa porta, como antes. Aquela coisa tem escudos. Talvez meu tiro carregado possa dar um fim nela. Vamos, Mac.
Lá em cima. Olha, a fonte de energia é um tipo de núcleo. Se chegarmos mais perto, aposto que consigo pegar com o meu extrator. Devagar e sempre. Droga! Vai? Acho que vai ter que ser do jeito difícil. Vamos nessa, Meg. De energia que rastreamos? Nunca vi um núcleo assim antes. E você, Meg? As cores estão todas misturadas. Vem cá, garoto. Vamos ver essa perna. Não está tão ruim. Mas não posso consertar aqui. Consegue voltar até a base? Tá bem, tá bem. Vamos pra casa. Certo, Mac. Conseguimos o que queríamos. Vamos voltar à base. Acho que o núcleo estava ligado ao sistema local de segurança. Está nossa base. Lá, doce lá. John, desculpe pelo outro dia. Eu me preparei por muito tempo para o lançamento. Mas quando sua nave finalmente partiu da Terra... Bem, não chorei tanto desde que sua mãe morreu. Eu sei que não posso falar com você porque já está em sono criogênico. Mesmo se pudesse, o atraso na... Mas Nucleobots traidores! Não deixe chegarem perto da base! Por que não gravar mensagens e mandá-las para quando você acordar? Considere-as meio oficiais, meio particulares. Bem, seu pai não pode se lamentar para sempre. Temos muito trabalho a fazer. Pesquisar para garantir o êxito do projeto Eden Distante. Vou fazer tudo o possível para ajudar você e os outros heróis dessa nave. Incluindo Mac. Espero que ele esteja dormindo ao seu lado. Até a próxima.
te amo, garota. Habitat móvel, atenção. Casco duplo e sistemas de redundância por turno, feitos para serem durados. É claro que ninguém pensou que teriam que durar tanto. Vamos entrar e ver se este núcleo religa a energia. Vamos lá. Estranho. Nem parece ter perdido energia. Ei, garota. Se receber essa mensagem antes de dormir, bons sonhos. Se não, acorde logo. Já se passaram 200 anos. Escuta, tenho mais trabalho para fazer aqui, mas meu lugar na próxima frota de evacuação está reservado. Te encontro em Éden Distante. Como prometi. Não se preocupe, John. Tudo está indo conforme o plano. Eu sei, Mac. Nada está indo conforme o plano. Então olha. A torre da próxima área está desligada. Agora que temos energia, podemos destrancar o portão e ir lá verificar. Mas o relatório diz que a torre está desligada há 96 anos? Então por que não acordamos quando o problema começou? Não somos a equipe de manutenção mais próxima? O que houve, pai? Cadê você? E cadê todo mundo? Vamos, Mac. Eu vou consertar você. E depois nós dois consertamos a torre.